Pessoal, tudo bem? Bom, muito tempo, já faz uma semana que eu não gravo vídeo. E, enfim, coisas aí estão acontecendo, aí eu acabei me afastando. Mas não é nada de coisa ruim, não. São coisas muito boas e que eu tô muito feliz. E é isso. É o momento pra se adaptar. Enfim, hoje eu vou mostrar pra vocês algumas coisas, vou contar como foi minha semana, enfim, batendo um papo. Então vamos lá. Eu vou falar sobre produtos recentes que eu ganhei. E é isso, vamos lá. Eu gosto muito de pasta Colgate, né? E aí, eu gosto dessas daqui, ó, Natural Extracts. Gosto bastante. Comprei de novo. Dessa vez eu fui ajudar até o farmacêutico, a farmácia que é diferente de casa, só que aquelas farmácias aqui é mais cara, sabe? Só que daí eu tenho uma preguiça de subir a rua pra ir no outro supermercado. Tipo, gente, eu compro tudo até pelo delivery, tipo assim, pelo site da Droga Raia, farmácia, enfim, eu compro tudo. E aí esse dia eu falei, ah, eu vou evitar de ficar chamando, de pedir pelo iFood, eu vou dar uma saidinha aqui na frente pra pedir, pra comprar. E aí eu fui. Comprei esse daqui, ó, Colgate Natural Extract de coco e gengibre. Ele é bem gostoso. Eu gosto do outro, porque é de carvão. Ele é mais refrescante. E a linha que eu mais gosto. Paguei. Foi R$ 8 que eu paguei nesse. E é o preço, tipo, no supermercado você paga nessa faixa etária 6, 7. Então não foi nada fora do comum. E assim, eu também gosto de comprar o enxaguante bucal. Comprei esse daqui. Ele é gostoso até. Ice Glacial Colgate Plaques. Ele não tem álcool. Mas assim, eu uso ele e é super bom. Tipo, eu tô gostando também. Esse daqui eu paguei uns 14, R$ 13, tipo, por aí. Mas ele é bom também. Ah, vocês viram que o cenário. Não é um cenário, porque agora a gente tem um sofazinho e o sofazinho ele é bom pra gravar e que o fundo é branco, entra luz. Tá bacana. Então assim, esses daqui são meus produtos de bucal, tá? Comprei recentemente o BB Cream, creme milagroso, esse daqui. Eu não sou de usar base, de usar BB Cream, essas coisas, mas eu compro mais pra fazer resenha, né? E aí eu comprei esse daqui, gostei. Faz tempo, já usei esse daqui há muito tempo atrás. Ele é muito bom. Só que eu comprei na pele morena. E minha pele é branca, né? Se eu comprasse um tom, ao menos tava bom. Aí eu fico bronzeado com ela. Porque não dá muito blur. Agora vamos pros presentinhos. Tá? Ganhei de uma pessoa maravilhosa. Tá? Esse daqui, ó. É L'Oréal. Ele sabe que eu uso bastante coisa de skincare, a gente conversa bastante. Aí ele comprou e me deu o Revitalift Blur Mágico, alisador instantâneo da pele, tratamento diário. Ele é gostoso. Agora eu vou mostrar aqui pra vocês. Ó, ele é assim, a tampinha. Ó, tem essa textura. Ele é um cremezinho. Você passa assim, ele dá um blur na pele, deixa a pele lisinha. E fica bem gostoso a pele, a textura da pele. E é um tratamento, então. Tratamento diário. Ele é um tratamento diário. É pra deixar a pele aspecto liso. Será que é isso? Enfim, não sei, mas eu já usei esse blur aqui há muito, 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 muitos anos atrás. Ele custa em faixas de 50, R$ 70. Bonitinho, foi doido pra me dar. Paguei 60 conto nisso daqui. Aí, ele me deu também um sabonete líquido. É de pele mista e oleosa, que é esse daqui, ó. É da Profuse. Profuse, Profuse, acho que é Profuse. Pruriense, é Pruriense
Sabonete líquido, limpeza facial, remove oleosidade, brilho e impureza da pele. Ácido salicílico, microencapsulado. Esse daqui, sim. E hoje eu tô usando ele e eu tô gostando. Eu gostei que ele, o controlador dele aqui, ele é mais rígido. Então você pode apertar o máximo assim que ele vai sair no necessário. Então você não tem problema de perda de produto. Que tem os que só de espirrar assim, sai. Esse aqui não. E eu tô gostando bastante dele. E ele é gostosinho. Não tem cheiro, não tem nada. Nada, nada. Muito bom. E o último presente que eu tinha comentado com ele, com essa pessoa, já faz tempo. Falei, nossa, eu tô atrás de uma jaqueta jeans e tal. Aí ele veio me falar que ele comprou uma. Aí ele mostrou, tá pra mostrar uma foto? Ele é essa mesmo, que eu comprei. Eu falei, filha da mãe. Enfim, ele me deu de presente essa jaqueta. Então, essa jaqueta é um presente, tá? Ó, ela é bem bonitona. Ela também é um PP. E é isso, ó, mas ela é muito boa. Só a mão que aqui, mas isso daqui não. Enfim, não vou tirar não. Enfim, eu tô apaixonada nessa jaqueta. Ela ficou muito boa. E é isso, tá? A jaqueta. Então é isso. O que aconteceu essa semana? Nessa semana, que já passou, né? Sexta-feira eu tomei a primeira dose da vacina. E assim, foi um perrengue. Porque eu. Na hora que eu fui. Essa pessoa que também me deu esse presente e tal, fui me buscar um trabalho. E aí. Falei, preciso chegar cedo que amanhã. Porque amanhã tinha que acordar 9h30 pra mim reagendar a vacina. Enfim, eu dormi tanto que eu acordei tarde. Acordei, era umas 10 e pouco, 10h30. E uma hora de negócio de vacina já é, tipo. Um transtorno. E aí, de última hora, assim, que eu tava vendo, eu consegui. Mas lá no Campo Grande. Não foi nem no Ouro Verde. Foi no Campo Grande. E o Campo Grande, você leva uma hora. De carro, uns 30, 40 minutos. E de ônibus, uma hora e olho lá. Um pouquinho mais até. E aí, eu marquei as 2h40 da. 2h41. 2h42 da tarde. E eu saí daqui de casa, era meio-dia, meio-dia e meia. E eu já fui pro ponto. Só que assim, eu não ando de ônibus há muito, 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 muito tempo. Nossa, engasgada. Eu não ando de ônibus há muito, muito tempo. E aí. Ah, tá. E aí, eu não ando de ônibus há muito tempo, né? Só que eu falei, ah, meio-dia e meia até chegar lá 2h40 vai dar tempo, de boa. O ônibus não passava, deu 1h30, nada. E eu já tinha que. Não. Era 2h21 que tava marcado. Eu saí meio-dia e meia. 2h21 que tava marcado. E aí, esse horário outro que eu falei era do cinema, de ontem. E aí. E o busão não passava, o busão não passava. Aí eu voltei pra casa, falei, ah, vou tentar reagendar de novo pra outro horário, sei lá. Porque logo desaprendi a andar de ônibus. Ontem eu já tive sorte ainda de ir pro cinema. Porque a gente tinha marcado de ir no cinema, só que teve um imprevisto, aí eu fui sozinho. Nossa, quase que não dá tempo. Eu desaprendi total de andar de ônibus. E aí, e aí foi isso. Aí eu cheguei, voltei pra casa. Aí eu tava conversando com ele, né? E falei, ah, não deu certo, vou tentar reagendar. Ele, ah, que bosta, né? E tal. E minha mãe mandou mensagem em seguida. Eu falei, então, mãe, não fui. Por causa disso, disso, disso. Aí ela ficou puta. Eu falei, nossa, mas você tá brava? Não tô entendendo. Tipo, não deu, não deu, eu vou reagendar agora.
Só que daí eu tava tentando. Ele pediu um código. E eu não recebi isso. Depois que eu fui ver na sexta-feira, que eu coloquei errado o meu sobrenome. Por isso que não tava vindo. E aí, enfim, depois minha mãe veio pra casa. Ela me pegou. Era já quase 4 horas. Ela falou, não, vai dar certo. Eles demoram pra fazer, enfim. Aí, enfim, chegamos lá no Campo Grande. Minha mãe tava me esperando. Fui lá na vacina. Cheguei, oi, tudo bem? Tudo naquele jeito, assim. Falei, olha, eu tinha aqui a vacina agendada, era 12h21. Só que eu me perdi mesmo, né? Aí expliquei rapidinho, não. Ele falou, você tá com seus documentos aí? Eu falei, então, mostrei pra ele. Ele, não, pode ir então. Aí o cara me liberou. Aí eu fui, e é isso. Conversei, todo mundo muito simpático. A moça falou que eu posso ir agendar em outro lugar. Porém, acho que eu vou no mesmo, eu vou lá mesmo. Só que dessa vez eu vou sair mais cedo de casa, né? E é isso. Aí, deu tudo certo. Ó, eu não senti nenhuma reação. Não tive nenhuma reação mesmo, nenhuma. Meu braço não ficou dolorido. Ele, no momento, assim, você sente aqui, né? Aquela questão da vacina mesmo. Mas, assim, não foi nada demais. Foi super tranquilo, não tive nenhuma reação. E é isso, tá tudo tranquilo. Aí a minha já tá agendada pro dia 31 agora desse mês. Acabei de acordar. E aí a moça falou, né? Falou, ó, eu vou agendar aqui, mas você pode remarcar em outro lugar. Eu falei, não, tranquilo. Aí dessa vez, dia 31, eu já vou sair mais cedo. E é isso, aí aconteceu isso na sexta-feira. Então eu estou... Primeira dose vacinado, super tranquilo, tomei a Butantan, né? Eu acho que essa questão, gente, do povo ficar querendo escolher vacina é muito over. Tipo, não é muito... A pessoa não entende nada da formulação. Ai, não vou tomar Butantan porque não sei o quê, não sabe de nada, não. Entendeu? A Janssen é é que você toma só uma dose. E a Sanofi você tem que tomar duas. Mas assim, o povo querendo ser rígido na vacina que vai tomar, tipo, pelo amor de Deus, você não sabe nem falar português. Então assim, gente, é uma vacina, o povo é tão desinformado que assim, a gente toma umas vacinas da China, igual aquela de bebezinho que fica manchinha, é de lá. Então assim, tem vários outros lugares, e é isso, não é assim, a vacina, ela vai pra prevenir. Não é que você tomou, você não vai pegar nada. Igual da gripe. Da gripe a gente tem que tomar todos os anos. Inclusive, eu vou tomar agora do dia... Ai, eu já podia, na verdade, tomar a dela, da gripe. Se eu vou fazer isso. Tem que tomar todos os anos, porque ela vai em constante evolução, né? A gripe. E você pode morrer de gripe. Então, assim, você tem que tomar as vacinas pra prevenção. Não é porque ela vai funcionar 100%. Tipo assim, o vírus... Do Covid, ele já tá no meu corpo. Só que ele tá morto. Só que se acontecer de eu acabar tendo contato, ele vai entrar numa batalha e ele é mais forte pra combater o vírus, entendeu? Não quer dizer que eu não vou pegar. Vou. Igual, gente, essa questão da máscara. A máscara já virou questão do dia a dia do nosso acessório. Então, assim, é ter noção das coisas. Enfim. E aí, no sábado, a gente foi, nós fomos pro Brasília, foi bem bacana o Brasília, e foi legal, foi meus amigos, foi minha amiga, ele foi junto, foi tudo super bacana, foi bem top. Aí ficamos um pouquinho, deu umas 4h30, fomos embora, minhas amigas ficaram, e... E é isso. Mas foi bem bacana no Brasília. Não bebi. Na verdade, no Brasília, eu bebo, tem um que chama Roxão. Que é com pinga. Com pinga de jabuticaba. Acho que é isso. Ele é bem gostoso, ele é bem forte. Aí eu tomei umas duas. E depois comeu carne e frango. E depois eu já vim pra casa pra me arrumar pra ir trabalhar. Então, assim, foi super tranquilo, foi super de boa o final de semana.
No domingo, era pro meu amigo ter ido junto comigo no cinema, só que daí acabou não acontecendo. E aí eu fui sozinho, fui tranquilo, foi bem bacana, assisti o Esquadrão Suicida, foi bem top, foi muito top. É 2 horas e 15 de filme, mas o filme assim passa voando e é super, muito bom o filme. Só tem a parte da estrela que eu achei muito nada a ver, aquele monstro estrela, a Star. Eu não achei nada a ver. Achei muito nada a ver. Mas do resto, achei top. Só que a estrela achei muito estranho. Sabe? Muito estranho. De resto, foi tranquilo. Então, assisti até Esquadrão Suicida. E essa semana, agora, é o único compromisso, em geral, assim, com todo mundo, é no sábado, que vamos de novo no Brasília. E aí eu estou de folga. E é isso. Gente, eu amei a jaqueta, ficou boa, né? Então é isso, espero que vocês tenham gostado. Dei uma sumidinha agora da internet. Enfim, fui curtir o momento e tal. Mas foi top. Ficar só uma semana sem. É meio estranho. Mas foi muito bom. Ah, e aconteceu um desastre na sexta-feira. Infelizmente. No meu trabalho mesmo nisso. Pela primeira vez eu fiz uma cagada assim. Uó. Que foi que uma cancela desceu no carro e fez um ovinho, assim. Pela primeira vez. Tipo, é chato, né? Que eu fui fazer um atendimento, não sei o que aconteceu comigo, tipo, porque normalmente, nesse condomínio que a gente trabalha, quando um carro passa, o portão já tá fechando. Tipo, normalmente ele aparece já metade assim da imagem, eu já posso liberar de cancela, que depois eu abro de morador. Só que a de morador ela só abre se o portão estiver fechado. E acho que o carro da moça era um Kiki. Kiki. Tipo assim, igual um K. E ele conseguiu encaixar entre a do morador e do visitante. Então ele ficou no meio. E aí ele saiu do sensor. Na minha interpretação, acho que foi isso. Mas aí foi burrada minha. Quer dizer, também não, foi burrada minha. Eu devia ter esperado o portão fechar. E aí eu liberei e a moça foi. E aí nisso desceu. Falei, nossa, que bosta. Aí depois ela me ligou, eu falei pra ela, falei, não, fui eu mesmo que fiz o atendimento. Você me desculpa mesmo. E a moça super tranquila, super de boa, graças a Deus. Já tá tudo resolvido. Mas assim, é chato e é a primeira vez que acontece isso também, uau. E é isso que aconteceu na minha semana. Foi bem bacaninha. Então, espero que vocês tenham gostado. Deixa o seu like aqui pra mim. Não sei se vocês estão vendo futuramente. Eu quero que lançar um projeto musical novamente. Já enviei um trecho, a introdução do projeto já para a distribuidora. Já foi aprovado, recebi hoje a aprovação. Logo já aparece no Spotify essa introdução. Já tem aqui no YouTube, então aos poucos vai entrando, tá? Eu acho que não vou soltar. Eu não vou soltar tudo junto. Vamos fazer. Eu vou soltando um por um. Eu não vou querer fechar por inteiro. Mas é isso. Espero que vocês tenham gostado. Deixa o seu like aqui pra mim. Ah, recentemente, então, ó, compramos. Tem aqui, ó, um sofazinho. Onde era a sala antes. Comprou o. Como chama? O equipamento. O Roku aqui em casa. Então. E o Roku é muito bom. Tipo, muito bacana também. Tô gostando bastante dele. E é isso, gente. Espero muito que vocês tenham gostado. Deixa o seu like aqui pra mim, se inscreve no canal. E até mais.